Olá! Sorria sempre para ser mais feliz. Veja o que eu estou comendo. É um bolo delicioso, feito com flocão de milho. Além de ser econômico, é também muito gostoso. E veja que interessante, rapidíssimo e muito fácil de fazer. É tão delicioso que é difícil parar de comer. Você vai amar esta receita. Veja que bolo lindo! Sorrindo sempre, fique comigo, vamos fazer a receita! Antes de iniciar, eu já ligo o forno para ir pré-aquecendo a 180 graus. Vou fazer a massa do bolo. A título de informação, vou lhe dizer: o flocão de milho é uma farinha de milho flocada, ou seja, em flocos. Veja bem, fubá e flocão de milho são duas coisas diferentes. Flocão é aquele que você usa para fazer o cuscuz e você encontra em qualquer supermercado pequeno ou grande. Vamos à receita! Este bolo é rapidíssimo de fazer. Quando a gente pensa que o bolo vai começar, a gente já está levando ele para o forno. Eu vou usar um liquidificador, mas você pode colocar os ingredientes numa tigela e bater tudo à mão, sem problema nenhum. Eu vou colocar no liquidificador os ovos. Vou dar uma batida neles por um minuto para eliminar o cheiro do ovo. Agora vou adicionar a água em temperatura ambiente, o flocão de milho, o óleo. Espero que esse liquidificador aqui aguente. O açúcar, o sal, o coco ralado, que é opcional. Vou dar uma misturada aqui com uma espátula para ajudar o liquidificador. Agora vou bater no liquidificador até ficar uma massa homogênea. Deve dar uns 3 minutos. Agora vou colocar o fermento. Vou bater 10 segundos apenas para misturar o fermento. Olha, a nossa massa já está pronta. Vou dar uma misturada aqui com a espátula. Veja como ela fica. É um creme pastoso, não muito grosso. Pega a forma em cima. Vou usar esta forma que eu já untei com óleo e tirei o excesso com papel toalha. Vou colocar a massa na forma. Olha que massa linda. Dou uma espalhadinha aqui. Dou uma limpada. Vou levar ao forno pré-aquecido, 180 graus. Eu não sei exatamente quanto tempo vai demorar para assar o bolo. Eu acredito que vai ser uns 40, entre 40 e 50 minutos. Vamos ao forno. Vou colocar no forno.
Vamos aguardar. Vamos tirar do forno. Nossa, que maravilha! Que bolo lindo! Antes de tirar do forno, a gente tem que fazer o teste do palito. No caso, eu uso uma faquinha. Introduzo a faquinha até o final, puxo. Olha, se sair sem sinal de massa, é porque o bolo já está assado. Vamos deixar esfriando um pouco para depois desenformar. Vamos desenformar nosso bolo de flocão de milho. A forma ainda está um pouco quente. Um, dois, três, já! Opa, pelo barulho aqui, já desenformou. Vamos tirar a forma. Ha, ha, ha! Olha só! Que bolo sensacional! Ficou maravilhoso. Agora vou virar ele ao contrário, com cuidado. Opa! Ainda bem que não aconteceu nada de novo. Veja que bolo lindo! Vamos cortar um pedaço. Um bom pedaço. Vamos levantar aqui para ver como é que ficou por dentro. Olha só! Nossa, que maravilha! Que bolo, hein? Vamos colocar no pratinho. Agora vamos dar uma pausa para fotografia. Veja que bolo maravilhoso. Olha, veja como é que ele fica macio, fica úmido, fofinho. Vamos provar esta delícia que acabamos de fazer. Nossa, que bolo lindo! Ficou super delicioso. O difícil é parar de comer. Você viu que é uma receita fácil. Eu mal comecei a fazer, dali a pouco já levei para o forno. Uns minutinhos no forno, o bolo já está pronto. É um bolo econômico, vale a pena fazer. É um lanche excelente. Todos aí na sua casa vão adorar e vão pedir repeteco sempre. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se, clique no sininho para ativar as notificações e receber todas as novidades. Se você gostou deste vídeo, clique no botão gostei. Deixe um recado por escrito. Compartilhe nas redes sociais com seus amigos, parentes, conhecidos, pessoal do trabalho, que isso nos ajuda bastante. Este bolo ficou delicioso. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu e o Rogério agradecemos sua bondade e paciência de assistir nosso vídeo. Aproveitamos para pedir a Deus que lhe dê muita saúde, amor e prosperidade. Desejando que estejamos todos sempre na paz de Deus, despedimos-nos enviando-lhe um forte abraço. Tchau para você! Não se esqueça de assistir nosso próximo vídeo. Beijos!